Ô, chefia, tem nenhum trocado aí pra me arrumar não, cara? Porra, não é pra droga não, não é crack não, tô te falando. Dá uma moedinha aí, por favor. Vem cá, se eu te der dinheiro, você vai sair e gastar no bar com seus amigos, Que é isso? isso, meu patrão? Tô ferrado, não bebo, nem amigo eu tenho. E noitada, você não vai gastar na noitada, na Ó, boate, não? boate? Nem entre boate. Segurança nem me deixa passar na porta, essa catinga que eu tô. Só gasto com comida Ah, mesmo. fala a verdade, você vai torrar a grana em pescaria, em futebol, Ô, meu né? bom, tá doido? Nem sei como se joga bola. Também nunca pesquei. Dinheiro eu não vou te dar, não. Vamos fazer assim, vamos lá pegar meu carro que eu vou te levar lá em casa pra jantar lá com a minha mulher. Da tua casa com a tua esposa? Ela não vai ficar uma fera com o senhor, não? Pô, não tomo banho faz tempo. Tô imundo, fedorento. Vou sujar tua casa toda, cara. Não faz mal não, cara. Eu quero que ela veja mesmo como é que fica a situação de um homem que não sai, que não pesca, não vai à boate e nem joga bola com os amigos. É isso aí, galera. Essa machinima que você acabou de ver foi uma machinima que a gente fez com a ajuda dos inscritos na série que a gente tinha chamada Curtinha da Galera. E nós vamos voltar com o Curtinha da Galera. Então comenta aí qual pode ser o tema de uma machinima pra gente fazer em uma live o roteiro dela junto com vocês, beleza? Então manda o tema, porque aí no próximo vídeo eu vou dizer qual foi o tema e vou dizer quando vai ter a volta do Curtinha da Galera, beleza? Então comenta aí qual tema pode ser da Machinima pra gente escrever o roteiro com vocês na live. Então é isso. Não esquece de deixar um like e se inscrever no canal. Fui!